Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é o CRM do canal CRM Games. Voltamos para mais um episódio de Naruto Ultimate Ninja Storm. No episódio anterior a gente conseguiu aí fazer nossas missões, liberar duas técnicas novas. Agora nós estamos na próxima missão, que é ir pegar os gatos fujões. Estamos aqui com o Kakashi. Vamos ver qual é o primeiro. Beleza? Cinco gatos. A missão de captura em ordem: 5 gatos desaparecidos pela vila. Tempo limite para poder acercar. Necessita uma forma eficaz de movimento e, como indica o tutorial, prática sua destreza captura. Beleza. Durante a missão, pode reiniciar. Por si que queres cancelar a missão, tocar o X. Beleza, vamos lá. Tem um gato ali em cima. Eu já estou aqui. Bora. Pega o gato. Já foi. Próximo. O cinza. Já deu ruim esse, hein? Cadê o gato? Entendi. Eita. Antes que falhe. Oxi, que bug que é esse? Thank you.
Finalmente. Tem que memorizar onde a bexiga do gato tá, velho. As zonas e na vila onde pode usar ação de corda e a tá. Se ela toca e subirá ela para balancear de esquerda e direita com fim de girar e saltar. Opa, tô indo pro lado errado, velho. Para trás. Oxi. Mantém pulsado para girar. Cadê esse gato, filha da gaita? Vem cá, seu fedorento. Agora não tá preso. Vou pegar a caixa e jogar em cima daquela pedra. Beleza. Vamos procurar uma caixa. Opa. Pega. Pega. Boa. Ih, jogou errado. Filha da mãe. Aí, baixou. Ai, que gatinho. Oh, que câmera ruim, cara. Nossa, tá mais longe esse, hein? Pode usar a habilidade de canhão Naruto para chegar ao ponto desejado. Beleza? Tá lá. Chegar mais perto. Aí, garoto. Beleza, completamos. Pergaminhos aparecido, mais bolsas de ingredientes na vila. Vamos dar uma checada.
uma bolsa próxima de onde eu tô. Vou ir lá primeiro. E fiquei preso. Lascou. Agora vamos seguir reto, pegar os pergaminhos. Tá lá do outro lado, cara.
agora é agilidade. É a próxima missão. Bom, aqui já liberamos umas missões secundárias. Rank D. Tem umas de rank C também. Beleza. Bom, galera, vamos ficando por aqui. Se inscreve no canal, deixa o seu joinha e compartilha com os amigos aí. Valeu, tamo junto. É nóis.